Vaiar Tonelli, toneladas de leve talento, sempre ligeiro, sempre atento, sempre arteiro, sempre furor. Vaiar Tonelli às vezes é duro, quando tem que ser. Mas quem conhece Vaiar sabe que ele é só amor. Uma flor rara de pessoa, onde pousam borboletas que também sangram, mas nunca desistem de voar. Nunca desistem de singrar por essa vida doida e doída. Se tiver alguma ferida, bora tratar, cicatrizar todo o azar, pois a sorte me sorteou quando a mim te apresentou. Por sua causa, eu pude fazer cinema. Da sétima arte, tu és minha fada madrinha. Meu primeiro filme... Nas telas, por tua causa, eu me senti feito uma rainha. Por conta de Vaiar Tonelli, eu conheci até a Liza Minnelli. Life is a cabaret, old chum. E que alegria trocar poesia com você em tantos corujões, numa época em que o rio ainda ria. Se é Vaiar, não é só bom. Se é Vaiar, é bom, é ótimo, é incrível, é magnífico. É amigo, é carinhoso, é artístico, é poético, é ético, profético e pra sempre desicroquético. Minha tia bacia amazônica de sabedoria, eu te amo.